E aí, pessoal, tudo bem? Bom, agora são 11h19. Tô tomando meu cafezinho, ó. E vamos lá, hoje eu vim gravar aqui um vídeo. Eu não tô conseguindo gravar vídeo aqui no canal, porque tá meio corrido, vamos dizer assim. Tô trabalhando bastante. E normalmente, quando eu tô de tranquilo, essa semana eu fiquei quase a semana toda na casa do meu namorado. Então, fiquei lá de domingo até quarta, né? Então, aí já quarta eu já trabalhei, quinta eu já trabalhei. Hoje eu não vou trabalhar. Amanhã, à noite, ele já vem me buscar de novo, porque vai ser a véspera do Natal. Então, tá desse jeito. Então, assim, acaba que lá eu não consigo gravar. Eu também não tenho preferência de gravar, porque não. É diferente. Gosto de gravar mais em casa. Ah, eu tô com esse brinco aqui porque eu fui dormir. Tava com outro, eu pus esse daqui. E é isso. Hoje eu vim contar pra vocês que eu fiz meus 29 anos. E qual que foi minha expectativa até o momento, né? Da vida, das realizações e tudo. Eu não sou uma pessoa frustrada. Tipo assim, a vida nos dá pra gente oportunidades, assim, quando a gente tá muito ali trabalhando pra caramba. Já perdi algumas. Umas duas vezes, assim, já perdi a oportunidade de conquistar. Só que, assim, nunca há limite pra tentar eu conquistar de novo. Consegui ter uma permanência fixa com a internet, né? 2021 e 2020 foi um ano bom. Foi um ano muito bom financeiramente de receber pela internet, ter trabalhado com a internet. 2022 foi um ano que não recebi nada. Nada. Só deu B.O. E agora 2022 para 2023, finalizando, os dois últimos meses estão com uma movimentação muito boa. Então pode ser que eu comece em 2023, pode ser não. Vou começar em 2023 já com o pé direito. Temos planejamentos, né? Até o fim do próximo ano. E assim, é isso. 2022 não foi um ano financeiramente bom. Trabalhei em loja de shopping, depois eu fui dispensado, aí atualmente tô fazendo freelance. Tá sendo muito bom. Eu gosto de conhecer novas pessoas, novos ambientes de trabalho. Onde eu tô fazendo são pessoas muito legais mesmo, gosto bastante. É uma área que cansa bastante. Muita gente fala, nossa, trabalho em buffet. Né, pode pensar. E muita gente que adora criticar, né? Só que assim, trabalha pra um caramba. As 4 horas você tá ali, às vezes você trabalha bastante, viu? Então, assim, às vezes eu prefiro assim, porque do que trabalhar em 6 horas num trabalho normal e ficar 6 horas ali não fazendo nada. Antes eu já trabalhei ano passado, esse ano na verdade, começo desse ano, eu tava trabalhando na Richards, que é uma loja de linho, um estilo mais Rio de Janeiro. Bem fresco. E aí, na loja, por exemplo, entrava 2 pessoas durante 6 horas de trabalho. Então, assim, eu ficava mais parada do que fazendo nada. Então, assim, eu já não gostava. Então, eu não gosto disso. Gosto de estar em movimentação. Depois entrei na reserva. E, assim, a loja reserva é super incrível. A proposta deles é incrível. Porém, eles têm uma pressão muito grande de números. Muito grande. E assim, eles querem como se a reserva todo mundo pudesse usar. Só que daí eu achei já errado. Porque assim, você quer que todo mundo use, ele vai virar uma coisa muito comum e vai perder o encanto, né? Se todo mundo tem acesso, daqui a pouco não se torna mais um desejo. Só que eles não veem por esse lado. Eles querem, eles são muito inovadores, gostam de criar coisas. Ai, eu tô com uma espinha aqui. De criar coisas, tem umas ideias muito legais. Mas é isso, é muita pressão, sim, na reserva. E eu já sou daquele tipo assim, ai, dane-se. Tudo fazendo o que eu consigo fazer, é isso que eu posso oferecer. Não gostou, pode me dar embora, eu falava desse jeito. E aí, dispensaram. Só que não foi o gerente, foi a regional que me dispensou.
E foi isso. Foi legal, sim. Nos 3 meses que eu fiquei lá, foi legal, sim. Gostei. Consegui pegar um pouco de experiência, na área de vendedor. Nunca tive experiência na área de vendedor. Então, assim, ultimamente eu tô tendo experiência nas áreas que eu nunca tive. Trabalhei já com portaria remota ano passado. Trabalhei com portaria remota. É algo totalmente diferente. É uma oportunidade que eu tive muito incrível. E aí, agora, esse ano, tive experiência melhor. Ah, nunca trabalhei com vendedor. Vamos lá. Será que eu consigo experiência? Consegui. Me deram oportunidades em 2 lojas incríveis. Richards e Reserva são lojas muito boas. E é isso. Ultimamente, eu penso em trabalhar registrado, mas eu sei que eu preciso. Não, ainda não tô pensando sobre. Porque assim, a internet ainda lá é uma renda. É uma renda que às vezes dá muito mais do que um fixo. Porém, eu consigo depender só dela. Ainda porque daí eu precisaria ter um foco 100%. Tendo meu foco 100%, aí eu consigo. Ok, beleza, como tá entrando dinheiro, então vamos continuar focando que vai indo. Que foi isso que aconteceu em 2020. 2020. Recebi uma puta grana, entendeu? E mesmo assim trabalhando. Tinha mês que eu tirei na internet uns 4.500, mas eu recebia mais 1.800 de outro trabalho. Então, assim, eu recebi uma grana foda. Não soube gerenciar. Se eu soubesse gerenciar, tava aí melhor ainda. Enfim, mas isso me mostra que eu sou capaz, eu consigo. Então, qual que são meus planos de 2023? Meus planos para 2023 é que eu consiga voltar na área musical. Consegui ter uma ênfase muito boa. Tô tendo um retorno já muito bom no Spotify, nas outras plataformas. Já recebi e-mail de DM ontem de pessoas aleatórias. Nossa, tô amando sua música, não sei o quê. Então, assim, é tudo estratégico, mas tá funcionando. Então, assim, tem uma meta mínima pra me alcançar nas plataformas pra eu começar a mandar documentos novos, né? Planejar meus projetos novos. Na internet, quero focar mais, preciso comprar um computador novo, sempre preciso comprar pra mim conseguir fazer uma edição melhor, sei fazer. Então, assim, tem tudo isso, né? Esse ano eu tava prevendo que ia abrir minha loja, o Peligro Bar. Porém, não deu certo por enquanto. Mas ela está aberta, tá no iFood, que é, por enquanto, vender bebidas, mas eu quero fazer outras coisas. Porém, está aberto. Então, vamos ver como que vai acontecer. E é isso. Mas os meus planejamentos é voltar com tudo, abrir a mente, que eu quero que 2023 eu ganhe muito dinheiro, sim. Essa habilidade para projetos em casal. Então, assim, quero muito isso também. E é isso. Quero 2023 ter um reconhecimento, sabe? Então, de novo. Só que agora eu quero coisa maior. Então, é isso. E assim, fazer os 30, quase perto dos 30, próximo ano eu faço 30. Esse ano eu estive muito bem no, na questão amorosa. Foi um ano muito bom. Foi um ano muito legal. Foi um ano que começou, sempre começou com o pé esquerdo. Mas estamos finalizando ele muito bem. Né? Realizações foi muito bem. Visualizações no YouTube foi muito bem. No Spotify tá indo muito bem. Só o meu única questão é o financeiro esse ano, que não foi muito bom. Mas eu sei que o próximo ano será muito melhor. Tá? Teve pessoas que achei que estivessem indo embora, não foram. Entendeu? Mas está tudo bem. Até o momento está tudo bem. Mas assim, tá tudo bem sim. Achei que pessoas teriam ido embora, nunca mais ia voltar. Porém, voltaram. E tá tudo bem. Graças a Deus. Então, assim, estou ok. Familiar, questão familiar. Anda meio confusa. Esse ano, é só esse ano não, mas tá bem confuso, tá bem cansativo. Tô começando a querer me preparar pra sair de casa mentalmente,
entendendo tudo. E é isso. E o pessoal já está entendendo que isso possa acontecer. Então é isso, meu 2022. Foi isso. Familiar. Foi um pouquinho abaixo da média. Tranquilidade. Trabalho. Foi ok. Internet. Muito bem. De analíticos. Financeiramente, não foi bom. E, enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui pra mim qual a sua expectativa de 2023, como que foi seu 2023. E é isso. Um grande beijo e até mais.